Olha só que bacana isso aqui. A água desce aqui, ó. Nós vamos lá de cima. Desce lá e vai lá pro rio. Erosão. Mas olha só, tô aqui no meio do mato. Uma trilha, nem sabia que tinha essa trilha. Olha só que bacana. Uma estrada. Olha essa planta aqui, que planta rasteira. Legal. Vamos uma camada. Olha só que interessante. Que bacana. Muito bom isso aqui. 10. Sai ali em cima do outro lado. Olha só o carreiro das formigas. A trilha delas. Nomeado. Tudo limpinho. Sai aqui. Sai lá, ó. Bacana. Continuar aqui. Consigo. Essa bicicleta filmando. Passei. Trilha das formigas de novo. Cheio de pernilongo aqui. Bacana. Chegar na parte de cima, tanto faz, dar a volta no mapa. Vamos passar aqui no meio. Aqui no meio não tinha passado ainda. Sai do outro lado. Aquele raminho só que tá mais. Tá mais baixo. Bacana. Outro lado dessa reserva. Olha só esse aqui, ó. Coisa mais linda, cipó. Cipó todo florido.
Agora eu vou descer aqui, ó. Tá vendo? Vou descer aqui. Vou lá, depois vou voltar. Vou subir aqui. Tem uma descida, depois sobe lá. Depois eu filmo mais. Até logo. Até mais.